Mano, você tira essa vez todo dia, eu quero assistir. Ah, não, mano. Tira aí. Não tem zoom. É de quem que é? Minha. Não, mas é pra Elisa, então não tem. Cadê? Não, não vai. Tira aí, ó. Uhul! Nossa, Paulo! Oi? Aí a gente tá querendo sair daí, eu tenho certeza.
dans notre absence.